Agora, ela não tem mais solução, né? Ela é uma doença terminal e não tem capacidade de renunciar a nada. E tem que encontrar, como foi feito na minha filha, os militares e os processos, vamos passar o Brasil daqui para frente assim, para trás. As pessoas ficam eternamente com a história na cabeça. Não importa o que o governo é igual. Não, todo mundo quer pensar. É para me deixar prisioneiro trabalhando. Estava reclamando aqui. Todos os dias, presidente. Toda hora eu não consigo mais cuidar de nada. Está todo mundo sentindo um aperto na mão. Sobra ninguém. Aí é só estar com medo de ter um lugar de comer. Tem que ser visto para mim, esse negócio de Deus, sim, que é para Deus, tem mais alguma coisa. Eu fui no PSDB 10 anos, né? Eu fui dar conta do PSDB 10 anos. Só não tem, não dá para ficar aqui, não se encontrar uma solução. Você vai todo mundo desenvolvendo. Uma é de troca, apresentar o governo. Mas é o seguinte, o PSDB, a informação, convenceu. Ele é o próximo da lei. Então, é se disse isso. É o próximo da lei. E que eu sou a esperança, o mundo que eles têm de alguém. E alguém incumula. Coloca, Supremo. Fazendo um pacto de Caxias. Vamos passar o Brasil, a borracha no Brasil, vamos daqui para frente. E não deixa com isso. Esse cara do procurador. Só fazer o preço que algum Supremo foi fazer. Primeiro, não pode fazer delação premiada por isso. Primeira coisa, que aí você regulamenta a delação e estabelece isso. Acaba com a segunda da segunda instância que te apavorou todo mundo. A lei diz que não pode prender depois da segunda instância. E ele aí dá uma decisão e interpreta o Supremo. E é claro. Acaba isso. Acaba isso. Em segundo lugar, negocia a transição com eles. Com eles, ele tem que estar junto. Né? Fazer... E ele não negociou com ela? Negocia porque todos estão putos com ela. Não, ela me disse que é verdade. Renan, essa crise, ela estava dizendo que ela estava abatida. Ela não está abatida, que ela tem uma bravura pessoal, que é uma coisa inacreditável. Ela está gripada, muito gripada. Aí ela disse, Renan, eu recebi aqui o Lewandowski, querendo começar um curso, uma saída para o Brasil, sobre as dificuldades, sobre a necessidade de conter o Supremo como guardião da Constituição. O Lewandowski só veio falar de aumento. Isso é uma coisa inacreditável. Eu nunca vi o Supremo tão melhor. E o novo Supremo com essa mulher vai ser pior ainda.